Eu vou aqui no balcão, mano, rapidinho, só pegar minha merenda lá e já volto. Meu Deus. Toma, tomeirinho. A gente tá em servidor gringo? Por que a tua voz tá lá na casa do caralho, Cairo? Trocou, hein, tava longe. Tá ouvindo agora? Tô. Os inimigos localizaram um container biológico. Quem é que tá com música, o John, esse viado? Obrigado, João. Não, cara, eu quero ouvir essa voz. Quantos caras estão vindo, mano? Também queria saber. Ah, dei de frente com o Termite. Tá em cima, Cairo. Ah, não acredito, mano. Como não tá aí, John, cara, tá aí, John. Mano. Tá aí, John, nessa sala aí, John. Prefira qualquer acesso ao container biológico. Resta um agente inimigo vivo. Resta um último agente aliado. Não, John, onde tu vai? Enquanto isso, eu vou comer meu salgadinho aqui, muito aflito. Os inimigos estão protegendo o container. Pausa na proteção do container. Elimine todos os inimigos. Tá aqui, ó. Vou marcar ele. Tô atrás do negócio. Vai que ele não tá me... Ah, agora ele tá ligado. Tá direito. Você é meu, seu imundo. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Entendi, foi a nada do John. Ele tá... Como é que ele tá prata agora? Sei lá. Bom que eu acho que eu tenho que forçar. Não, tu era platina. Não, depois eu peguei platina. Mas não zerou o rank ainda, mano, depois da atualização. Você precisa achar o container biológico. Eu vou pegar um. Lá embaixo, né? Ou não? Não. Aqui no meio. Lá em cima. Uhum. Maravilha. O container biológico foi localizado. Beleza. Beleza. Fazer mais 2 semanas que eu não jogo Rainbow, mano. Porque eu atualizei essa porra aqui e depois também... Fiquei com preguiça de jogar, já estava muito ruim. Um ano, tá ligado? E aí, o PCzão vai sair? Vai, novembro. E a like. Me dá cobertura! Recarregando! Se é usar. Na
Vai pro time, mano. Olha pra vira passando ele. Ah, matei também. Matei ou derrubei? Matei? Tá derrubado lá então, mano. Matou? Matei que tá derrubado. Olha lá embaixo. Caralho. Tô muito lento pra jogar essa porra. Sem reflexo. Pode entrar aí, John. Acho que dá pra entrar, mano. Tem ninguém aí. Caveira tá fora e a Valkyrie também. Essa porra. Boa. Aliados eliminaram as forças inimigas. Isso aí, John. Esse é o papo. Camarada. Algum inscrito meu já encontrou vocês na partida? Não. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Geralmente isso aí conta em time rival. Proteja aí, caralho! Localizaram o contêiner biológico. Tá onde, João? Na casa do teu primo? É o primo, esse. Ah, dei de frente, o cara tá aqui dentro já. Sled, tá lá embaixo, deixa eu te mandar. Nossa. Lá embaixo, John. Olha aqui, irmão. Eu vi. Vídeo atrasado, foi mal. Eu tinha visto, só que eu pensei que ia dar um pouco pro lado de lá. Jogou muito esse porra. Jogou muito. Nossa, olha meu ping. Caralho. Prepara agora, 130. Sabe como é, né, meu chapa? Eu tô morando aqui no Rio Grande do Sul agora. Vai postar isso aí, posta, né? Meu chapa, ela quer que sim.